Você sabe por que junho é considerado o mês do orgulho LGBT? Essa história começou nos Estados Unidos no ano de 1969, com as revoltas de Stonewall no bairro de Greenwich Village, Nova York. Conhecido por reunir a parcela mais marginalizada da comunidade, o bar recebia frequentemente batidas policiais, que sempre agiam com violência e opressão contra os frequentadores. No dia 28 de junho, cansados de tanta injustiça, a comunidade LGBT se revoltou, o que gerou um enfrentamento impossível de ser ignorado, até mesmo pelos jornais mais conservadores da época. Um ano depois, em 1970, aconteceram as primeiras paradas LGBTs nos Estados Unidos, celebrando o aniversário do evento. Desde então, junho é considerado como o mês de marco do início da luta pelos direitos das minorias sexuais. Mesmo após 48 anos, ainda muito a ser feito. Ano passado, em 2016, foram registrados 343 casos de homossexuais mortos em território nacional. Além disso, a cada 25 horas, um LGBT é morto no Brasil, fazendo com que o país ocupe o primeiro lugar no ranking nacional de crimes contra minorias sexuais. Um recente caso de homofobia que aconteceu na Faculdade Nacional de Direito da UFRJ, infelizmente, veio comprovar que nem mesmo o ambiente universitário é totalmente seguro para essas pessoas. Estava eu com meus amigos na festa, ali no Oxford, né? E nós estávamos ali, tem a fachada ali, como vocês podem ver. E aí a festa acontecia para lá. E a gente estava para cá, na fachada da faculdade. E aí, eu me separei deles para pegar uma bebida e aí eu tive que passar no meio da multidão. Quando passei, tipo, eu ouvi um grupo de meninas falando: "Ah, olha isso daí, que não sei o quê", meio que zoando, como se eu estivesse dançando, muito feminino. Eu ouvi, mas eu nem olhei, não liguei e fui direto. Aí nisso, quando eu tava voltando pelo caminho, eu tive que passar pelo mesmo lugar. E quando eu passei, eu já estava saindo do meio da multidão, mas assim que eu estava para sair, eu só senti um empurrão mesmo. Na verdade, eu meio que mergulhei no chão. Eu não tropecei e caí, sabe? Eu fui jogado mesmo e aí eu arrastei minha cara no chão, no asfalto ali na frente da faculdade. Eu fiquei uns 10 segundos lá no chão, jogado. E eu olhava para... Eu lembro que quando eu olhava para cima, eu vi a porta da faculdade, e isso pra mim ficou muito marcado. Eu me senti no chão da porta da minha faculdade. Foi aí quando minha amiga me levantou, uma amiga minha que tava passando, falou: "O que aconteceu? Sua cara tá sangrando." Eu tava com o rosto todo sangrando, meu rosto tinha todo, tava todo arranhado, aqui na parte de baixo da boca tava sangrando bastante, minha boca já tava inchando, já tava roxa. E assim, eu falei: "Cara, me jogaram no chão. Eu não sei o que foi, não consegui olhar quem foi, mas eu sofri homofobia." O TJ também conversou com a Alanis, aluna da FND e diretora executiva do CACO, para saber as medidas que foram tomadas em relação ao caso. O CACO acompanhou o processo todo desde o início. Falamos com a vítima, conversamos, tentamos acompanhar desde o início. Durante o OFAS mesmo, fizemos uma intervenção e nós estivemos presentes, nos colocando à disposição da vítima, para que se pudesse, se quisesse, se tivesse interesse em se colocar uma denúncia, enfim, algo institucional, nós estaríamos representando e dando todo o suporte necessário, nos colocando também, junto com o coletivo, nas manifestações que nós fizemos aqui, que junto com o coletivo colando as intervenções que nós fizemos e planejamos ainda no dia 28 fazer alguma outra ação. Nós tivemos um grande problema, porque a gente não sabemos quem foi a pessoa. Temos essa dificuldade, inclusive o coletivo LGBT colocou nas nossas manifestações aqui, que seria necessário a divulgação das fotos que tiveram no evento. E foi muito importante isso, porque a gente está tentando buscar ainda quem foi essa pessoa. A faculdade como um todo não estava sabendo sobre isso, sobre esse caso, por mais que a gente tenha colocado a nota, mas só foi realmente efetivo quando nós colocamos o bandeirão aqui, o bandeirão aqui no vão central da faculdade, nós colocamos. É muito chamativo a gente ter, de fato, uma agressão física que foi em frente à faculdade, à porta da faculdade. Isso é simbólico. Significa que a faculdade de direito não nos coloca agora como sujeitos de direito, porque nós temos a nossa cara esfregada no chão. A faculdade precisa ser um espaço que a gente se sinta seguro, pelo menos aqui. Tudo bem que não é uma bolha, tudo bem que a faculdade deve ser uma bolha, mas a gente se sente minimamente à vontade de ser quem somos aqui.
Se você esteve presente na festa e tirou alguma foto ou fez algum vídeo, lembre-se de enviar para o coletivo LGBT da FND e ajudar a solucionar o caso. Lembre-se, o seu silêncio também contribui para que a homofobia aconteça. Eu sou Jax Lucas, para o TJFRJ.